Tire o capacete e me diga o seu nome. Meu nome é Máximos Décimos Meridius, comandante dos Exércitos do Norte, general da Legião Fênix, servo leal do verdadeiro imperador Marcos Aurelius, pai de um filho assassinado, marido de uma esposa assassinada, e terei minha vingança, nesta vida ou na próxima.